Por volta de 483 a.C., nas profundezas opulentas do Palácio Real de Susa, a capital reluzente do vasto Império Persa, o ar pairava denso e sufocante, impregnado pelo perfume acre do incenso de mirra queimando em braseiros de bronze polido, enquanto tapeçarias tecidas com fios de ouro tremulavam levemente ao sopro de uma brisa noturna que se infiltrava pelas janelas em arco, carregando o eco distante dos rugidos de leões nos jardins suspensos. O rei Assuero, soberano de 127 províncias, desde a Índia até a Etiópia, reclinava-se em seu trono de marfim, incrustado de lápis lazuli, sua pele bronzeada pelo sol das campanhas militares, reluzindo sob a luz trêmula de centenas de lâmpadas de azeite, o peito largo subindo e descendo em respirações ritmadas pelo vinho tinto de Sardes que escorria em taças de cristal, seu coração pulsando com o orgulho de um conquistador que havia estendido seu cetro sobre nações inteiras, mas cuja alma, no íntimo, ansiava por uma beleza que transcendesse as conquistas efêmeras da guerra. Ao seu redor, eunucos de vestes sedosas sussurravam ordens, seus pés calçados em sandálias macias, mal tocando os mosaicos de alabastro que retratavam vitórias persas, enquanto o som abafado de harpas e liras preenchia o salão, uma melodia hipnótica que mascarava o peso invisível da intriga que se tecia nas sombras. Você sente o calor úmido da noite persa colar-se à sua pele como uma segunda veste. O suor perlando sua testa enquanto observa a rainha Vasti, sua coroa de pérolas do Golfo Pérsico, cintilando como estrelas caídas, erguer-se com graça felina do banquete, seus cabelos negros cascateando como ébano líquido sobre ombros nus untados com óleo de jasmim, o aroma floral misturando-se ao salgado do suor de cortesãos embriagados. E nesse instante, o rei, com os olhos injetados pelo excesso de hidromel, estende o cetro dourado, ordenando que ela exiba sua formosura perante os príncipes e nobres. Uma exibição de posse que ecoa os costumes ancestrais de haréns reais, onde a beleza era troféu e instrumento de poder. Mas Vasti, cuja alma ardia com o fogo inquebrantável da dignidade hebreia sussurrada em segredo por gerações, hesita, seus pés descalços congelando sobre o tapete persa tecido por mãos de escravos medos, o coração martelando contra as costelas como o tambor de guerra de um exército invisível, o ar ao seu redor parecendo solidificar-se em uma muralha de honra inabalável, enquanto o silêncio se alastra como uma praga pelo salão, interrompendo o tilintar das taças e o riso gutural dos sátrapas, o cheiro de carnes assadas no espeto de ferro, agora azedo na garganta de todos. O rei, o rosto avermelhando-se como o ferro na forja de Susa, bate o punho na mesa de ébano, fazendo vibrar as joias que adornam seus dedos grossos, marcados pelas cicatrizes de batalhas em Termópilas, e sua voz troveja como o rugido de um leão persa. Que a rainha Vasti compareça. Mas ela, com os lábios pálidos tremendo não de medo, mas de uma convicção forjada nos altares invisíveis de seu Deus, esquecido entre pagodes zoroastristas, recusa-se, virando as costas ao cetro estendido, o vento da noite carregando o sussurro de sua recusa como folhas secas pelo deserto de Elão. Nesse momento revelador, o palácio inteiro prende a respiração, o suor frio escorrendo pelas nucas dos conselheiros, o incenso agora sufocante como o julgamento divino pairando sobre a rebeldia de uma mulher que ousava desafiar o sol do império. E o rei, consumido pela fúria que ardia em suas veias, como vinho azedo, consulta os sábios da Pérsia, Mardoqueu e seus 7 príncipes, cujas barbas grisalhas tremem ao proferir o veredicto ancestral. A rainha deve ser deposta, pois tal desobediência contaminará todas as mulheres persas, ensinando-as a desprezar seus maridos.
O cetro é recolhido, o trono esvazia-se de sua glória passageira, e Vasti é banida para as sombras do esquecimento, seu perfume de jasmim dissipando-se como névoa matinal, deixando no ar o amargor da separação. Um prenúncio de que o orgulho humano pavimenta o caminho para providências divinas insondáveis. Meses se arrastam como caravanas de camelos pelo deserto de Caracemes, o palácio de Susa mergulhando em um luto real decretado pelo rei, cujas noites são atormentadas pelo vazio de um harém sem rainha. O eco de harpas agora substituído pelo lamento solitário de flautas medas nas galerias de mármore negro, enquanto eunucos como Egai, guardião das virgens, preparam um vasto certame de beleza, convocando donzelas de todas as províncias satrapias, suas carroças rangendo sob o peso de baús de mirra, aloés e canela, o pó das estradas elevando-se em nuvens douradas ao sol poente que tinge os zigurates distantes de púrpura sangrenta. Entre essas jovens, raptadas ou oferecidas como tributo, surge Esther, a órfã hebreia cuja verdadeira identidade, a Hadassa, ecoa nos sussurros de seu primo Mardoqueu, um exilado de linhagem real de Saul, sentado à porta da casa do rei, sua túnica de linho áspero roçando a pele envelhecida pelo sol impiedoso, os olhos castanhos vigilantes como os de um falcão sobrevoando o Nilo, inalando o fedor de cavalos reais e o doce de tâmaras secas vendidas por mercadores babilônios. Esther, com sua pele morena como oliveiras de Gileade, untada com óleo de nardo, entra no harém com o coração apertado por cordas invisíveis de obediência filial. Seus pés descalços pisando o piso frio de ônix, o ar carregado pelo vapor de banhos termais, onde servas de olhos pintados de col derramam água de rosas sobre seu corpo trêmulo. O calor escaldante erguendo-se em volutas que embaçam espelhos de bronze polido, enquanto Hegai, com mãos calejadas de anos servindo desejos reais, unge seus cabelos com bálsamo de gálbano, murmurando bênçãos persas que contrastam com as orações silenciosas de Esther a Yahweh, o Deus de Israel, cuja presença ela sente como uma brisa fresca em meio ao sufoco pagão. Você sente a umidade pegajosa colar os fios úmidos à sua nuca, o sabão de cinzas de madeira ardendo levemente nas narinas, enquanto Esther, guiada por uma sabedoria além de sua juventude, obedece a Mardoqueu que, da porta distante, lhe ordena: não reveles teu povo nem tua linhagem. E assim ela floresce como uma rosa no harém, ganhando o favor de Hegai, que a transfere para aposentos reais, o som de sinos nos tornozelos das servas ecoando como badaladas de destino. Anos de preparação se desdobram em um ritual lento e meticuloso, onde cada donzela recebe 12 meses de embelezamento, 6 de óleo de mirra para purificar a carne, 6 de bálsamos e perfumes cosméticos persas, o ar do harém saturado por essências de açafrão, âmbar e almíscar, misturando-se ao suor ansioso das jovens, cujos corações batem em uníssono com o tic-tac de clepsidras de água, marcando o inexorável avanço rumo ao leito do rei. Esther, com sua graça etérea que evoca as virgens de Judá dançando nos vinhedos de En-Gedi, é preparada por Hegai com esmero divino, suas unhas tingidas de rena vermelha como sangue sacrificial, cílios curvados com fuligem de tochas e uma dieta de figos maduros, mel silvestre e leite de cabras das montanhas do Elão que nutre sua pele até que ela irradie como alabastro sob luar. Mardoqueu, dia após dia, ronda a porta da casa do rei, sua barba grisalha desgrenhada pelo vento quente que carrega poeira das planícies de Susiana, o estômago roncando com pão ázimo e cebolas cruas compradas de vendedores judeus exilados, seus ouvidos atentos aos murmúrios dos guardas que tramam contra o rei. Bigtan e Teres, cujas conspirações sussurradas à noite
ele capta como um profeta no Getsêmani, registrando-as em tábuas de argila para o escrivão real. Um ato de lealdade que paira no éter como semente adormecida, aguardando a colheita de misericórdia. Então chega o dia fatídico. Ester é levada ao rei no 10º mês. Tebete, o inverno persa mordendo o ar com geada fina nos jardins, tochas flamejantes projetando sombras dançantes nos corredores de cedro libanês importado. Seu corpo envolto em linho fino bordado com fios de ouro filipino, o perfume de aloés aderindo à pele como uma armadura invisível. E quando ela se curva perante Assuero, o cetro dourado estende-se em aprovação imediata, seus olhos de conquistador dilatando-se ante a visão de beleza que transcende haréns inteiros, declarando a rainha no lugar de Vasti, com um banquete colossal que enche Susa de alegria forçada, o clangor de trombetas de prata ecoando pelas muralhas, enquanto no íntimo de Ester, o temor reverente a Yahweh pulsa como uma veia exposta, sabendo que sua elevação não é mero capricho real, mas um fio tecelado na tapeçaria da redenção covenantal. Os anos passam como areias movediças do deserto de Dasht-te-Kavir, o império pulsando com a rotina de tributos e festas, Mardoqueu fiel à porta real, sua silhueta encurvada pelo fardo do exílio, inalando o cheiro de cavalaria real e esterco de mulas carregadas de incenso da Arábia, quando surge Amã, o Agagita, descendente amaldiçoado de reis inimigos de Israel, elevado pelo rei a segundo no reino, sua túnica púrpura real roçando os mosaicos enquanto príncipes se curvam, o ar carregado pelo almíscar de seu orgulho venenoso, o rosto marcado por cicatrizes de antigas rixas tribais, exigindo adoração como um deus zoroastriano. Mardoqueu, porém, com a rigidez de uma coluna do templo de Salomão, recusa-se a dobrar os joelhos, seu coração ecoando os mandamentos de Êxodo contra imagens esculpidas, o suor frio da convicção escorrendo por sua espinha, enquanto olhares furiosos de guardas o fustigam, e Ramã, consumido por uma raiva que incha suas veias como rios em cheia, trama não apenas contra um homem, mas contra toda uma nação. Os judeus dispersos de Susa a Cus, decretando em tábuas seladas pelo rei um édito de extermínio no 13º dia de Adar, o ano 12º de Assuero, prometendo 10.000 talentos de prata aos cofres reais, o pergaminho rolando como uma serpente no salão do trono. O rei, bêbado de confiança, estendendo o anel de sinete sem questionar, selando o destino de um povo com cera quente que cheira a morte iminente. O terror se alastra como pragas bíblicas pelas ruas de Susa. Judeus exilados, ourives, tecelões, escribas, sentindo o peso da sentença em seus ossos, o choro de crianças ecoando nos becos estreitos onde o cheiro de pão ázimo se mistura ao fedor de medo. Sinagogas vazias ressoando com orações desesperadas a um Deus que parece silencioso como os desertos de Midian, enquanto Mardoqueu, rasgando suas vestes de linho em sinal de lamento ancestral, cobre-se de cinza e cilício áspero que arranha a pele como espinhos de acácia, perambulando pelas portas do palácio, sua voz rouca clamando em hebraico arcaico, o pó das ruas grudando em lágrimas salgadas que traçam sulcos em seu rosto envelhecido, enviando mensageiros a Ester com a notícia funesta, o pergaminho chegando às mãos trêmulas da rainha em seus aposentos de seda, onde o ar é doce de pétalas de rosa flutuantes em bacias de prata, mas agora azedo pelo pavor que aperta seu peito como grilhões persas. Mardoqueu, através do eunuco Hatuc, implora: não penses que, estando na casa do rei, te livrarás tu só dos judeus. Porque, se de todo te calares agora, de algum outro lugar se levantará alívio e livramento para os judeus, mas tu e a casa de teu pai sereis destruídos.
E quem sabe se para conjuntura como esta chegaste à realeza. Palavras que caem sobre Ester, como trovões do Sinai, seu corpo afundando no divã de veludo, o coração galopando em pavor glacial, que gela seus membros, o perfume de seu banho real agora enjoativo na garganta, enquanto ela pondera o abismo. Aproximar-se do rei, sem ser chamada, significa morte instantânea, a menos que o cetro se estenda, um risco que faz suas palmas suarem frio, os pensamentos rodopiando em vórtices de obediência filial e covenantal. O silêncio do quarto amplificado pelo tique de um relógio de água distante, revelando neste instante o turning point, onde o destino de uma geração pende na balança de uma decisão desesperada. Esther, com os olhos inchados pelo pranto contido, manda Hatuque retornar a Mardoqueu, sua voz tremendo como folhas de palmeira no siroco. Vai, ajunta todos os judeus que se acham em Susa, e jejuai por mim, e não comais nem bebais 3 dias, nem de dia, nem de noite. Eu e as minhas donzelas também jejuaremos do mesmo modo. E então irei ter com o rei, ainda que não seja segundo a lei, e perecerei, perecerei. Palavras que saem como um juramento sacrificial, o ar do aposento carregando o peso de um voto nazireu, enquanto ela se prostra em jejum, o estômago vazio rosnando em protesto, a pele pálida sob as sedas reais, o cheiro de suor misturando-se ao incenso de oração. E em Susa, os judeus se congregam em casas baixas de adobe, o lamento coletivo subindo como fumaça de altares, crianças apertadas contra mães aterrorizadas, homens de barbas desgrenhadas prostrados em tapetes puídos, o jejum unindo-os em uma teofania de desespero, onde o pecado do exílio clama por julgamento. Mas a misericórdia covenantal sussurra promessas de redenção. Você sente a fraqueza invadir seus membros após o primeiro dia sem pão, a boca seca como o deserto de Judá, a mente nublada por visões de anjos ministrantes, enquanto Ester, na terceira noite, unge-se com óleo simples de oliva, rejeitando cosméticos reais, seus cabelos soltos como véu de noiva judia, o coração pulsando com o terror que ancestraliza sua linhagem, até Ruth e Noemi. E ao amanhecer de Nisã, ela veste-se em trajes reais de púrpura tiria, o tecido sussurrando contra a pele febril, o palácio despertando em rotina matinal, com o canto de pavões nos jardins, guardas trocando turnos com clangor de lanças de ferro damasquino. E Ester avança pelo corredor das colunas de jaspe, cada passo ecoando como batidas de tambor fúnebre, o suor frio encharcando suas axilas, os pensamentos fragmentados em preces silenciosas. Se eu perecer, pereci. O portal do trono aproximando-se como a boca do Sheol, o ar denso de tensão, guardas persas de elmos emplumados virando cabeças, e lá, no trono, o rei Assuero, reclinado em almofadas de penas de avestruz, ergue os olhos ao vê-la sem convite, o cetro dourado pairando no ar como o braço de Deus, estendido em julgamento ou graça. O tempo se estica em eternidade agonizante, o silêncio do salão amplificado pelo bater coletivo de corações. O rei, fitando Ester, cujos joelhos fraquejam sob o peso do olhar real. O perfume de seu medo misturando-se ao incenso eterno. E então, milagrosamente, o cetro estende-se, tilintando contra o piso de mármore como sinos de salvação. O rei murmurando com voz rouca de sono e vinho. Que quer a rainha Ester? Até metade do reino se te derá. E ela, com lábios trêmulos, responde apenas: venha o rei e Amã ao banquete que lhe preparei. Um estratagema lento como a paciência divina, convidando o carrasco para a mesa da vítima. O banquete servido em salões adjacentes, onde vinhos de Samaria fluem como rios de Eufrates, carnes de veados assadas em mel, frutas cristalizadas em açúcar persa. Amã
inchando-se de orgulho ao ser honrado assim, seu riso gutural ecoando enquanto ignora o lamento judeu nas ruas abaixo. Mas no íntimo de Esther, a tormenta espiritual ruge, conectando sua obediência ao pacto abraâmico, onde uma nação é poupada pelo risco de uma alma. No segundo banquete, o rei, embriagado de fascínio por sua rainha, reitera a oferta, e Esther, após pausa que parece um abismo, revela sua identidade. Eu sou judia, e Amã trama exterminar meu povo. O salão congelando em choque, o rosto de Amã empalidecendo como cinza de incenso apagado, o rei erguendo-se em fúria trovejante, saindo para o jardim de loureiros para respirar o ar noturno carregado de jasmim selvagem, retornando para encontrar Amã prostrado aos pés de Esther em súplica desesperada, mal interpretado como assalto. E o rei ordena sua forca de 50 côvados, construída às pressas no pátio real, o martelar de martelos ecoando pela noite como unhas em um caixão. Amã pendurado ao amanhecer, seu corpo balançando ao vento como espantalho de julgamento divino contra agagitas ancestrais. Com o anel real devolvido a Mardoqueu, Esther e ele recebem carta branca para contradecretar. Tábuas seladas correndo por cavaleiros reais a cavalo selvagem pelas satrapias, autorizando os judeus a se defenderem. E em Adar, o purim de salvação irrompe, ruas de Susa cheias de gritos de vitória, o cheiro de sangue inimigo misturando-se a vinho de celebração. 705 assassinos perecendo apenas em Susa. O povo judeu elevado em honra. Mardoqueu II no reino, sua ascensão revelando a providência onde rebelião e obediência tecem redenção. O silêncio pós-massacre, pontuado por cânticos de salmos. Esther contemplando do balcão real o alvorecer sobre torres de Susa, o sol tingindo o horizonte de ouro covenantal, seu corpo exausto afundando em oração, sentindo o tremor espiritual de uma geração salva, o auê eterno instalando-se como brisa do Éden restaurado, onde misericórdia triunfa sobre julgamento, e o pacto de Abraão ecoa em cada respiração, transformando o terror em testemunho perene. Ato 2. O testemunho eterno. Anos se desenrolam como pergaminhos no arquivo real de Susa, onde Mardoqueu, agora braço direito do rei Assuero, dita crônicas de glória judaica em tábuas de marfim polido, sua pena traçando linhas que ecoam de Babel a Belém, registrando não só o terror de Amã, mas o triunfo da fé invisível. O segundo no reino, erguendo-se como coluna de nuvem, no deserto persa, seu manto púrpura ondulando ao vento das satrapias submissas, de Etiópia à Índia, 127 províncias, curvando-se ante o judeu, que recusou prostrar-se ante mortais. Esther, rainha velada em mistério eterno, envia epístolas seladas, com o anel de seu pai adotivo, agora seu, convocando o povo disperso a um banquete perene. Purim, dia de Adar, duplicado em festa, onde Misloach Manot voam de casa em casa como pombas de Noé, frutos maduros e vinhos doces partilhados em matzá de alegria, presentes aos pobres rasgando o véu da miséria, com mãos de matzá quebrada, o luto invertido em riso trovejante, jejuns de Esther revividos anualmente em súplicas sussurradas ao romper da aurora, o povo unido em leitura da Megilá, rolos de pergaminho desenrolados sob lamparinas de azeite tremeluzente, cada nome de Amã silenciado por guizos e estalidos de gregos, o malogrado agagita apagado como cinza ao vento do espírito. Nas sinagogas de Susa e além, gerações se reúnem sob tetos de cedro entalhado, crianças com rolos miniatura nos punhos miúdos, aprendendo que o Rei dos Reis tece tramas onde o silêncio de Deus ruge mais alto que trovões. Esther emergindo do harém palaciano como ponte entre o profano e o santo. Sua beleza não mais em joias de ouro, mas em frutos de mandamento.
O banquete real transmutado em mesa comunitária, onde sal da aliança tempera carnes assadas e doces triangulares evocam orelhas de Ramã cortadas pela providência, o vinho vertido em taças elevadas a brindes de salvação. Lishaim, vida ecoando contra a morte urdida. E no crepúsculo de sua era, Assuero adormece em leito de ébano, seu cetro passado ao pó dos impérios. Mas o legado de Ester e Mardoqueu pulsa em veias hebraicas através de milênios, Purim dançando em ruas de Jerusalém reconstruída. De vilarejos Ashkenazim sob neve russa, a kibbutzim escaldantes no Negev. O disfarce de fantasias burlescas escondendo a seriedade do milagre. Reis e mendigos trocados em amanas invertidas. O riso libertando cativos do esquecimento. Até que o Messias venha desvendar o véu final, onde o banquete escatológico engole Purim em bodas eternas. Misericórdia de Ester florescendo em novo Éden. O pacto abraâmico coroado em estrelas de Davi, tecidas no firmamento. Terror transfigurado em testemunho que não cessa, de geração em geração. Amém. Ato 3. O véu despedaçado. Eis que o chofar soa do monte Sião, trombeta de Iobel estilhaçando os céus como vasilhas de barro ante o oleiro divino. Purim, elevado ao ápice onde o luto de Ester se transmuda em glória sem fim, o povo de Israel, remanescente fiel, ergue-se das cinzas de exílios milenares, ruas de pedra polida em Jerusalém, ecoando com pisadas de redimidos, fantasias rasgadas revelando vestes de linho fino, salpicadas não de sangue de cordeiro, mas de orvalho da ressurreição. Nas praças do templo restaurado, sob o sol que não mais se põe, mesas estendem-se infinitas como o mar de vidro da visão joânica, frutos do Éden multiplicados em cachos de uvas que pingam vinho novo. Manô voando não por mãos humanas, mas por asas de serafins, pobres saciados em abundância que transborda taças de cristal eterno, Amã e seus ecos varridos no lago de fogo, onde o Agagita se dissolve em fumaça de juízo, e o riso de Mardoqueu troveja como o rugir do leão de Judá. Ester, rainha velada agora em coroa de estrelas, banqueteia à mão direita do noivo, sua voz um cântico novo que harmoniza com os 144.000 selados. Lishaim, multiplicado em hinos de aleluia, o jejum da rainha cumprido na ceia do cordeiro. Matzá partida como pão da Hafetz Haim, doces de amêndoas moldados em selos de redenção. O Espírito pairando sobre as águas da nova criação, onde o mar dá à costa pérolas de memória purimica, cada gota um milagre recontado. Ó gerações de Ashkenaz e Sefarad, de Babilônia a Brooklyn, de Etiópia ao Éden futuro, vossos guizos agora sinos de bronze batendo o compasso da vitória, crianças com Megilot de luz tecendo narrativas onde o silêncio de Deus se faz verbo encarnado, o harém profano consumido no fogo devorador, pontes erguidas de todas as nações ao trono de misericórdia, reis das gentes prostrados ante o cetro de Davi, mendigos coroados em glória, o mal invertido em bem irrevogável. Assim, no crepúsculo dos tempos que vira a aurora eterna, Purim se funde ao Shabat dos Shabatot, festa das festas, onde o véu do templo rasgado expõe o rosto do ancião de dias, Ester e Mardoqueu entronizados em sinagogas celestiais, o pacto abraâmico florescendo em árvores da vida cujas folhas curam nações, terror engolido por testemunho perene, de geração em geração. Lolam Vaed. Amém e Amém. Sela.